El chakra es un camión de remolque. Do Dudu, se movimentou o Endrick, bem demais o Diego Costa no bote. Pênalti, a bola, o toque de cabeça, subiu, foi lá no alto, Diego. Quem disse que o Kerlon não apareceu? Esquerda. Não tem ninguém aqui pelo lado esquerdo. São Paulo tem que insistir pelo lado direito. Já entramos nos acréscimos. Armando a jogada. Vai lá. Rapidamente o Red Bull vai. Cantinho Vitinho. Ramires. Costa retomando pro São Paulo. A bola. A bola sobrou pro Marcelo Freitas. Invade a área. Dividiu. Tira lá de trás. O Viegas pegou uma grande chance de melhor. Foram muito mais difíceis. Muito mais difíceis também. Olha o Goiás trabalhando, a bola esticada. Diego Costa chega por baixo. Ganha o lance na dividida. Capotou, caiu ali. Juninho chama de cabeça. Ramires com liberdade, bateu, explode no Diego Costa. Ainda era pra jogar no Vasco. Figueiredo sempre pega bem de fora da área. Bateu pro gol. Bateu em cima das costas do tricolor. Bateu em cima do Diego. Que evita a saída pela linha de fundo. Põe pra linha lateral. Arremesso o Vasco. Tocava e acelerasse muito. E é o Mike lá na frente. Ele recebeu a bola do Dudu. Lá vem a cobertura. Firme do Diego. Pode. Fez o levantamento, Diego Costa. Sangue frio. Chega pra cortar aqui atrás do Diego, a sequência do Luciano, já acelera, põe a bola na esquerda. Rodrigo Nestor, recebeu entre as linhas, só...
cobrança do escanteio, bola ali na marca do pênalti, subiu para tirar de cabeça. Mais uma vez o Diego. Novamente joga quase na marca do pênalti. Sobe e tira Diego Costa. Chega, ajeita com perigo, o Beck faz cruzamento na área, subiu para cortar o Diego Costa. Fechar o seu com esse capulinho dele, mas ele vai atrás, consegue buscar o fundo, rasga, põe para fora o Diego Costa. Pelo Luan. Vai para cima do Diego Costa. Disparou de novo o Filipinho, bola para ele. Ele e o Diego. O Diego chegou, conseguiu o corte. No quadro, mas os zagueiros para proteger a entrada da área. Se vira aí o Caio. Afastou mal, tem sobra de fora, o chute no meio do caminho, Diego Costa tira para o São Paulo.